faz parte do projeto de recuperação de recursos naturais que são sustentáveis, trabalhando em gestão de recuperação de áreas degradadas e manutenção de áreas recuperadas, elaborar laudos de áreas físicas e na área do ambiente, para elaborar e implantar políticas e programas de educação ambiental, contribuindo para a conscientização da população e, consequentemente, preservação dos recursos. Mercado de trabalho. Organizações não governamentais, indústria geral, até eu estou com 29, vou fazer 30, a maioria dos cursos eu não consigo pegar a comunidade, entendeu?